emocionado aqui dentro do restaurante. Acabei de encontrar um ídolo que eu sempre sonhei me encontrar com ele. Vem ver aqui, ué. Meu Deus. Não é todo mundo que você encontra, não. Acabei de encontrar com César Menotti. Cadê Fabiano? Olha a Fabiana aqui. Quando esse doido entrar aqui, o doido se arrepia todinho. O churrasco aqui demora muito. Ei, Jéssica, o menino falou que ia vir tirar foto contigo ali, né? Poxa, danado, quer que o pai me dê uma pizza, é? É? O pai vai me dar uma pizza, tá sabendo disso, né? Mais rapidinho, uma foto só. Ô, danado, quem toma o pato é eu depois. Uma foto, ele vai falar por causa de uma foto. Oi. Liga nada, você. Vou chamar ele, eu vou chamar ele. Tá. É o quê? E aí? Se levantar daí me apanha, viu? É o quê? Tô com uma promoção de cascudo, levanta de novo.